Plaquinha de bruxismo. Pessoal, o que é o bruxismo? Muitas vezes a gente está ansioso, está preocupado no trabalho e a gente aperta os dentes, mesmo trabalhando em casa, no escritório ou dormindo. Muita gente aperta os dentes dormindo e acorda com a musculatura cansada. O pior ainda é quando range os dentes. Marido, esposa reclamam, nossa, você está rangendo muito os dentes. Pessoal, muito cuidado com isso, tá? Existem graus de bruxismo que a gente consegue controlar com relaxante muscular, mas muitas vezes o bruxismo ele começa a desgastar o dente, ranger, apertar, forçar e muitas vezes quebrar, trincar algum dente, tá? O conselho que eu tenho para vocês é o seguinte, eu vou explicar como que usa a placa e quais períodos, qual frequência pode usar, tá? Aqui eu tenho uma imagem ampliada. A placa de bruxismo é essa placa grossa aqui, ó. Você lembra da plaquinha de clareamento, só que ela é mais grossa, quase o dobro do tamanho, ela é rígida, ela é essa aqui, ó. Certo? Ela não dobra nada. E quando a gente encaixa, a gente precisa encaixar e pressionar ela, tá? Não pode ficar solto, se não dormindo, você pode se afogar e engolir. Então, encaixando ela muito bem feita, o dentista ajusta a mordida para deslizar bem e assim o que acontece? Teu cérebro entende que tem uma pedra, que tem algum objeto e ele evita de bater, de morder, de esfregar, de ranger. Assim, a gente vai neurologicamente preparando o nosso cérebro para impedir esse apertamento, esse rangimento, ok? Minha dica para vocês é essa: se alguém falar que você está rangendo, se você acorda com a musculatura, cuidado, pesquise, procure um profissional, que quanto antes você resolver, é melhor para você, tá bom? Até a próxima!